A chuva sempre volta antes das minhas lembranças. Ela cai fina, mansa, e traz aquele mesmo cheiro de sal e saudade que eu aprendi a reconhecer desde que Carol se foi. Eu ainda moro na mesma casa, a da varanda azul descascada, onde o vento do mar entra sem pedir licença. A vida seguiu aqui, devagar, em silêncio. Às vezes eu pinto quadros que ninguém compra, às vezes apenas deixo o tempo me pintar por dentro. E quando o céu fecha e as ondas se tornam espelhos do passado, é impossível não lembrar dela. Carol. Faz 8 anos desde que ela partiu. 8 anos desde a última carta que escrevi, e nunca enviei. 8 anos desde que a vi partir naquela manhã de domingo, com o cabelo molhado de chuva e os olhos tentando não olhar para trás. Eu achei que o tempo fosse apagar, mas ele só organizou a saudade em gavetas diferentes. Hoje, enquanto eu fechava a loja e puxava a porta de ferro, vi um carro preto estacionando na esquina. Não sei por que reparei. Talvez porque o som do motor parecia o mesmo que ouvíamos quando íamos ver o mar de madrugada, aquele ronco baixo e contínuo, quase um lamento. A porta abriu. E por um instante, achei que meu coração tivesse reconhecido antes dos meus olhos. Carol desceu, com o guarda-chuva vermelho que eu mesma dei a ela. O mundo ficou suspenso. A chuva parou no ar. E eu, esqueci de respirar. Ela estava diferente, mas o olhar era o mesmo. O mesmo que me pedia para ficar mesmo quando dizia que precisava ir. O mesmo que me amou em silêncio, entre promessas quebradas e beijos escondidos. Lorena, ela disse, quase num sussurro. E eu senti o nome me atravessar o corpo como um trovão contido. Achei que você nunca mais voltaria. Respondi, sem saber se sorria ou me defendia. Ela sorriu, mas o sorriso veio triste. Eu também achei. O silêncio entre nós era denso, cheio de tudo que não dissemos. Ela ajeitou o cabelo, nervosa, e por um instante vi o anel dourado brilhar na mão dela. O peso da realidade me atingiu. Casada. Era verdade. Então, eu dei um passo para trás, instintivamente. Ela percebeu. Eu vim ver minha mãe. Ela está doente. Disse, como se precisasse justificar a própria presença. Sinto muito. Murmurei. Eu também. Ficamos ali, no meio da rua molhada, 2 mulheres que um dia se prometeram o mundo, agora sem saber onde pisar. Mais tarde, quando fechei a casa e acendi a luz da sala, encontrei a caixa de cartas no canto da estante. Aquela velha caixa de madeira que guardava tudo o que eu nunca disse. Cartas com cheiro de maresia, algumas manchadas de lágrimas, outras com frases riscadas. Peguei uma. A mais antiga. Se algum dia você voltar, me procure onde o mar encontra o rio. É lá que eu deixei o que sobrou de nós. Naquela noite, a chuva voltou. E junto dela, a vontade de ver Carol de novo. 2 dias depois, eu a encontrei sem querer no mercado. Ela empurrava o carrinho distraída, os cabelos presos num coque apressado, e o mesmo olhar perdido que sempre aparecia quando ela tentava parecer bem. Nossos olhos se encontraram entre as prateleiras. Você ainda compra café da mesma marca. Ela disse, com aquele sorriso que desmontava qualquer defesa. E você ainda repara demais. Respondi. Rimos. Foi um riso breve, leve, mas doeu. Porque o riso dela ainda me lembrava casa. Como está sua vida? Perguntei, fingindo naturalidade. Está estável. Tenho uma filha agora. O coração apertou. Deve ser linda. É. Ela tem seus olhos. A frase caiu entre nós como um raio. Por um segundo, o ar pareceu sumir. Ela desviou o olhar, fingindo ler um rótulo qualquer. E você? Ainda pinta? Ela perguntou. Pior do que antes. Brinquei. Ela riu. Sempre dizendo isso, mas eu lembro do quadro que fez de nós 2. Aquele com o mar cinza e o barco sem velas. Está guardado. Por quê? Porque nunca consegui terminar. O silêncio voltou. Dessa vez, ela não fugiu. Posso ver? Perguntou. E foi assim que Carol voltou para minha casa. A chuva caía fina quando ela entrou. Tudo estava igual, as conchas na janela, as plantas, o cheiro de café. Ela andou devagar, tocando as paredes como quem toca lembranças. Parou diante do quadro inacabado. Eu me lembro desse dia. Disse. Você disse que o mar parecia cansado. E você respondeu que o amor também cansa, mas não morre. Ela sorriu. Eu disse isso. Disse. Por um momento, ela pareceu procurar algo em mim. Talvez o que deixou para trás. Eu queria perguntar se era feliz, se ainda pensava em mim, se o marido sabia do passado. Mas fiquei muda. Porque às vezes o amor mais verdadeiro é o que não se impõe. Posso te contar uma coisa? Ela disse,
olhando o quadro. Eu nunca esqueci. Eu sei. Mesmo tentando, mesmo me casando, mesmo fingindo que a vida era suficiente. Eu também tentei. Confessei. Mas o mar sempre me trazia você de volta. Ela deu um passo à frente. Agora estávamos perto o bastante para ouvir o som das respirações. O tempo parou de novo. Lorena, ela sussurrou. E o meu nome na voz dela ainda era abrigo. Quando ela encostou a testa na minha, tudo o que foi contido por anos quis existir de novo. Mas o toque não virou beijo. Virou lágrima. Ela se afastou. Eu não posso. Eu sei. O barulho da chuva preencheu o que não conseguimos dizer. Ela pegou o casaco, virou-se para a porta. Ainda guarda minhas cartas? Perguntou. Guardo todas. Então, por favor, não leia as minhas antigas. Amanhã, eu deixo uma nova. E saiu. Passei a noite acordada, ouvindo o mar bater nas pedras. De manhã, encontrei um envelope na varanda. Estava molhado pela chuva, mas a letra dela ainda viva. Lorena, às vezes o amor não volta, ele apenas muda de forma. Você foi o lar onde aprendi o que é ser inteira. Mas agora preciso ir, antes que o passado me prenda mais uma vez. Se algum dia o vento levar essa carta, que ele leve também a certeza de que eu te amei em silêncio todos esses anos. Carol. A maré subiu naquela manhã. Eu fiquei ali, vendo o envelope boiar até sumir. E entendi que algumas cartas são mesmo feitas para não chegar. Mas também para nunca morrer. A carta dela secou sobre a mesa, mas o cheiro de maresia continuava impregnado em cada linha. Eu tentei não reler. Tentei acreditar que o amor podia se dissolver, como tinta na água. Mas à noite, quando o vento batia nas janelas e o mar rugia como se lembrasse de mim, eu voltava àquelas palavras. Você foi o lar onde aprendi o que é ser inteira. Aquela frase me despedaçava e me curava ao mesmo tempo. Passei os dias tentando seguir. Pintei novos quadros, todos com o mesmo tom cinza de antes, como se o céu não soubesse mais mudar de cor. E, em algum momento, comecei a falar sozinha com o mar. Contava a ele o que nunca contei a ninguém. Como foi tê-la nos meus braços pela última vez. Como foi vê-la partir com o guarda-chuva vermelho. Como é acordar todos os dias e ainda sentir o perfume dela nas lembranças. Mas o mar nunca responde, ele apenas devolve ecos. Na semana seguinte, o sino da porta tocou. Era fim de tarde, e o cheiro de café novo tomava a casa. Quando olhei, achei que fosse o vento outra vez. Mas não era. Era ela. Carol. Sem guarda-chuva, sem desculpas. Molhada de chuva e hesitação. Posso entrar? Perguntou, como quem sabe que ainda tem um lugar. Você nunca saiu de verdade. Respondi, antes que o medo me mandasse calar. Ela entrou, e o som dos passos dela no assoalho foi o mesmo de antes, aquele som familiar que parecia música de casa. Carol olhou ao redor. A caixa de cartas ainda estava lá, a tela inacabada ainda esperava a cor, e eu ainda esperava por ela. Eu disse que não voltaria. Ela começou, a voz tremendo. Mas tudo o que deixei aqui começou a doer de novo. O que você deixou aqui foi amor, Carol. Essas coisas não cicatrizam com distância. Ela baixou os olhos. Eu não sei o que fazer. Ninguém sabe. O amor não vem com manual. Ela riu de leve, e aquele som me atravessou. Minha filha está com a minha mãe, disse, como quem confessa algo proibido. Eu disse que ia dar uma volta. Mas na verdade, eu só queria te ver mais uma vez. E o seu marido? Ela suspirou, e a respiração saiu carregada de cansaço. Ele é bom comigo. Mas não é você. Então por que não fica? Por que não sei mais quem eu seria se ficasse? O silêncio que veio depois era quase cruel. Eu senti vontade de segurá-la, de dizer que ela ainda era a mesma, que o amor podia recomeçar, que a vida não era prisão. Mas ela me olhava como quem já sabe que o destino é um muro, não uma estrada. Lorena, eu pensei em você todos esses anos. Disse, a voz quebrando. Nas manhãs frias, quando eu tomava café e o mar estava longe. Eu imaginava você pintando, ainda me esperando, e isso me dava paz e culpa ao mesmo tempo. Eu também pensei em você. Confessei. Às vezes escrevia cartas para ninguém. Às vezes pintava só para ver se te esquecia. Mas o amor, Carol, o amor não aceita substituto. Ela se aproximou. O rosto molhado, o olhar entre medo e entrega. E se a gente se permitisse só hoje? Perguntou, quase sussurrando. Eu quis dizer não. Mas as palavras se afogaram antes de nascer. O beijo veio como uma lembrança reencontrada. Lento, terno, com gosto de chuva e sal. Um beijo que não pedia nada, apenas devolvia o que o tempo roubou.
Por um instante, tudo parou, o mar, o vento, o mundo. E eu soube que, mesmo que ela fosse embora de novo, aquele momento seria suficiente para uma vida inteira. Ela ficou até o amanhecer. Falamos sobre o passado, sobre o medo, sobre o que teria sido. Ela contou dos dias cinzas no casamento, das tentativas de fingir normalidade, das lágrimas escondidas no banheiro. Eu apenas ouvia, e em cada palavra via o reflexo do que o amor às vezes é, uma prisão feita de boas intenções. Eu queria que as coisas fossem simples. Ela disse, enquanto o sol tentava nascer entre nuvens. Elas nunca são. Respondi. Mas ainda assim, o amor é o que temos de mais verdadeiro. Ela olhou para mim e sorriu, com aquele mesmo sorriso do primeiro dia no cais. Você sempre fala como quem entende o mar. É que o mar me entende também. Ele sabe o que é ficar e ver tudo partir. Ela se levantou. Preciso ir. Eu sei. No portão, antes de sair, ela virou-se. Lorena, se um dia eu tiver coragem, volto. Eu estarei aqui. Ela sorriu de novo, aquele sorriso que nunca foi despedida, mas também nunca foi promessa. Depois que o carro dela sumiu na curva, a chuva voltou. E eu voltei para casa, sentei diante do quadro inacabado e finalmente pintei o resto. Não o barco, nem o mar. Mas o céu. Um céu que chorava e brilhava ao mesmo tempo. Como o amor dela. Como eu. Quando terminei, percebi que o quadro não era mais sobre o que perdemos, era sobre o que ficou. As cartas continuavam na caixa. Mas agora, uma nova estava em cima. Se algum dia o amor quiser voltar, que ele encontre a casa aberta e o coração em paz. E, pela primeira vez, eu consegui dormir sem medo de lembrar. O tempo passou sem pressa. E, pela primeira vez, eu também aprendi a não correr. As semanas seguintes foram feitas de silêncios diferentes, não os que doíam, mas os que curavam. Eu acordava cedo, abria as janelas e deixava o vento entrar. O mesmo vento que um dia trouxe Carol de volta agora só trazia o cheiro do mar e o som das gaivotas. A vida não voltou a ser como antes, porque o amor, quando passa, muda o terreno onde a gente pisa. Mas algo dentro de mim floresceu, mesmo entre os escombros. Abri uma pequena galeria de arte com o dinheiro que juntei vendendo quadros. O nome veio sem pensar, Maré. Porque o mar leva, mas também devolve. O primeiro quadro exposto foi o que pintei depois da despedida, aquele céu cinza e luminoso. As pessoas paravam, olhavam e perguntavam o que significava. Eu respondia sempre o mesmo. É sobre o que fica quando o amor vai embora. E toda vez que dizia isso, eu sentia que falava para mim mesma. Numa manhã de primavera, enquanto eu varria o chão da galeria, ouvi o sino da porta. Olhei, e por um instante, o coração esqueceu o compasso. Mas não era Carol. Era uma mulher alta, cabelos curtos, olhos cor de areia molhada. Ela carregava uma câmera pendurada no pescoço e um sorriso curioso. Desculpa invadir, disse ela. Vi a placa aberto e o som do mar me trouxe. O mar costuma fazer isso. Respondi, sorrindo. Ela olhou em volta, encantada. Essas telas são suas. Todas. São incríveis. Tem algo nelas, melancólico e bonito. É o que a chuva deixa. Ela riu. Então, você pinta a chuva. Penso que pinto o que vem depois dela. Ficamos conversando por longos minutos. Descobri que o nome dela era Ana, fotógrafa de passagem, fazia um ensaio sobre mulheres que vivem sozinhas à beira-mar. Tinha um olhar calmo, e uma maneira de escutar que lembrava o mar em dia de maré baixa. Posso fotografar você? Ela perguntou. Por quê? Porque você tem algo no olhar de quem já foi e voltou. Eu deixei. E, enquanto ela ajustava a lente, senti algo que há muito tempo eu não sentia, presença. Não era o amor que tira o chão, era o que dá firmeza. O tipo de amor que começa com silêncio e termina com paz. Com o tempo, Ana passou a voltar sempre. Às vezes com café, às vezes com histórias. Ela ria alto, gostava de tempestades e dizia que o mar nunca é o mesmo, mas a gente também não. Um dia, trouxe uma foto revelada. Eu, na varanda, com o olhar perdido entre o horizonte e a chuva. Atrás da foto, ela escreveu. Você parece feita de maré, sempre voltando a si mesma. Guardei a foto na caixa onde antes estavam as cartas de Carol. E percebi que, pela primeira vez, a caixa não pesava. Meses depois, recebi um envelope sem remetente. O coração reconheceu antes dos olhos. Abri com as mãos trêmulas. Lorena, espero que o mar esteja calmo. Pensei em te escrever, não para reviver o que foi, mas para te agradecer. A vida aqui é simples, minha filha cresceu,
E às vezes ela me pergunta quem pintou o quadro azul na sala. Eu sorrio e digo que foi alguém que me ensinou o que é amor verdadeiro. Que você esteja bem, e que tenha encontrado o que procurava. Com carinho, Carol. Senti as lágrimas virem, mas não eram de dor. Eram de ternura. Porque, finalmente, aquele amor tinha virado o que devia ser, lembrança boa. Peguei a carta, dobrei com cuidado e a guardei na caixa. Dessa vez, junto com uma flor seca e a foto que Ana tirou. Naquela noite, o céu abriu. Saí até a praia, e o vento frio me beijou o rosto. O mar estava sereno, uma imensidão líquida, refletindo as estrelas. Fechei os olhos e deixei o som das ondas preencher tudo. Pensei em Carol. Em como ela me ensinou o amor que acontece, mas não permanece. E em Ana, o amor que chega leve, sem exigir nada. O mar sussurrava, como se dissesse que tudo estava onde devia estar. E pela primeira vez em muito tempo, eu acreditei. Voltei para casa e abri meu caderno. Escrevi sem pensar. Nem todo amor é para ficar. Alguns vêm só para ensinar a gente a recomeçar. Sorri, fechei o caderno, e adormeci com o som do mar embalando o coração. Amanhã, o sol vai nascer, e eu, finalmente, vou nascer com ele. Fazia semanas que o sol voltava a nascer diferente. O vento parecia mais leve, a brisa tinha outro som. E, pela primeira vez, eu sentia que o tempo não me devia mais nada. Ana começou a vir todos os dias. Dizia que o mar ficava mais bonito quando eu falava pouco. Ela fotografava o nascer do sol, as gaivotas, as sombras das conchas na areia, e às vezes, sem pedir, fotografava a mim também. Para não esquecer o que é real, dizia ela. No início, eu tentava manter distância. Talvez por medo, talvez por costume. Mas ela tinha uma paciência que me desarmava. Não queria respostas, nem promessas. Só presença. Um dia, me trouxe flores. São orquídeas do mato. Encontrei na trilha, explicou. Eu ri. Você sempre encontra beleza onde o mundo nem olha, respondi. E ela, com aquele olhar tranquilo, disse. Porque o que o mar não leva, ele deixa para quem sabe ver. Foi ela quem falou primeiro sobre viajar. Há uma praia mais ao sul, quase deserta. Pouca gente, muita água, e o céu parece encostar no mar. E você quer ir para lá? Perguntei. Quero, mas não sozinha. Fiquei em silêncio, tentando decifrar o que havia por trás da simplicidade da frase. Ela não falava de fuga. Falava de continuidade. Eu não viajo há anos. Confessei. Então está na hora de deixar a maré te levar. E foi assim, numa manhã qualquer, com o sol abrindo caminho entre nuvens, partimos. A estrada beirava o mar quase o tempo todo. O cheiro de sal entrava pelas janelas, o vento batia forte, e eu tinha a estranha sensação de estar voltando para algum lugar que nunca conheci. Ana dirigia com o braço apoiado na janela, cantarolando uma música antiga. E eu, apenas observava. A maneira como o cabelo dela dançava no vento. O sorriso leve, sem passado nem destino. Em que você pensa? Ela perguntou, sem tirar os olhos da estrada. Em como é estranho estar viva depois de morrer um pouco. Ela sorriu. Acontece com todos os que amaram de verdade. Paramos num mirante. Lá embaixo, o mar se estendia até perder de vista, e o som das ondas subia como um canto distante. Ana se aproximou e segurou minha mão. Vê isso. Apontou o horizonte. Parece que o céu beija o mar, mas é só ilusão. Como nós, às vezes. Murmurei. Não, ela respondeu. A gente não é ilusão. A gente é o encontro. Ficamos naquela cidade por alguns dias. Pintávamos e fotografávamos, trocando silêncios confortáveis. De noite, caminhávamos pela praia, deixando pegadas que a maré apagava depressa. E entre um riso e outro, eu comecei a sentir o coração bater diferente, não como antes, não como dor, mas como descoberta. Uma noite, Ana fez um jantar simples, peixe grelhado, vinho barato e velas improvisadas. Ela me olhou e disse: Lorena, eu não quero te curar do que passou. Só quero estar aqui para quando você quiser sorrir de novo. E naquele instante, eu entendi que o amor não era substituição, era expansão. Não vinha para apagar, mas para acender o que restava vivo. Ela tocou minha mão com delicadeza. O toque era leve, mas o mundo pareceu inteiro ali. O vento soprou pelas frestas da janela, e o mar, lá fora, parecia cantar baixinho o nosso nome. Na manhã seguinte, recebi uma mensagem inesperada. Um número desconhecido. Ela falou de você ontem. Disse que ainda guarda o quadro azul. M. O coração gelou. Demorei um instante para entender.
Era a mãe de Carol. Li e reli a mensagem, sentindo o passado bater à porta do presente, não para invadir, mas para se despedir direito. Aconteceu algo? Perguntou Ana, percebendo minha mudança de expressão. Não. Quer dizer, sim. Respirei fundo. É o passado dizendo adeus. Ela não perguntou mais nada. Apenas se aproximou e me abraçou. E naquele abraço, percebi, eu já não precisava mais fugir das lembranças. Porque agora eu tinha onde ficar. No último dia da viagem, fomos até o ponto mais alto da falésia. O céu estava cor de fogo, o mar refletia a luz como se o mundo estivesse em chamas, mas era uma chama bonita, calma. Ana pegou a câmera e disse: Quero te fotografar de costas, olhando o mar. Por quê? Porque é assim que vejo você, sempre indo, mas nunca sozinha. O clique da câmera ecoou como uma promessa. E quando ela abaixou o visor, eu vi nos olhos dela o que não precisava ser dito. Havia espaço para amor, para futuro, para tudo o que a vida ainda podia ser. Voltamos para casa dias depois. A Galeria Maré continuava lá, mas agora parecia outro lugar. As paredes cheiravam a sol. As telas tinham cor. E dentro de mim, algo se ajeitou, como o mar que finalmente encontra seu ritmo depois da tempestade. Eu ainda pensava em Carol, às vezes. Mas não como ferida. Como quem lembra de um livro bonito que já terminou. E à noite, quando Ana dormia com a cabeça no meu ombro, eu olhava o céu pela janela e pensava. Às vezes, o amor que fica é aquele que a gente aprende a merecer. O outono chegou de mansinho, e com ele, aquele tipo de vento que parece trazer vozes antigas. A Galeria Maré florescia. Quadros novos, rostos novos, vida nova. Ana passou a morar comigo, e a casa nunca pareceu tão viva. Havia risadas nos corredores, café fresco pela manhã, e o som do mar entrando pelas janelas. Às vezes, eu me pegava pensando que talvez era isso que o amor verdadeiro fazia. Não prendia, apenas preenchia. Mas naquela tarde, enquanto eu arrumava as molduras para uma nova exposição, o vento soprou diferente. E quando o sino da porta tocou, senti antes de ver. Aquele arrepio que vem de longe, de um tempo que ainda vive dentro da gente. Era Carol. Ela estava parada ali, na entrada da galeria, com o mesmo olhar calmo e cansado que eu conhecia tão bem. Mais madura, talvez mais leve. Segurava um pequeno embrulho nas mãos. O silêncio entre nós era antigo, e, ainda assim, familiar. Oi, Lorena, disse ela, e meu nome soou como lembrança. Oi, Carol. Ficamos nos olhando por longos segundos, sem saber se o tempo nos separava ou nos unia. Ana estava no ateliê ao fundo. Ouviu a porta, olhou e percebeu. Deu um leve aceno, respeitando aquele momento que não era dela, mas era parte da minha história. E saiu em silêncio, deixando o mar e o passado conversarem. Carol deu alguns passos. Olhou ao redor, as telas, os quadros, os rastros da minha vida atual. Está lindo aqui, disse. Parece você. Mudou muito desde que você viu pela última vez. Eu também mudei, respondeu, e o olhar dela dizia a verdade. Ela colocou o embrulho sobre o balcão. É seu. O que é? O quadro azul. Por um instante, o ar pareceu parar. Ela abriu o papel cuidadosamente, e lá estava ele. O quadro que eu pintei há tantos anos, o mesmo que nunca consegui terminar. Mas agora, estava completo. O céu, o mar e o barco com as velas abertas. Eu terminei, disse ela, sorrindo com uma ponta de lágrima. Um dia olhei para ele e senti que era hora. Meu coração apertou. Aquele quadro era o símbolo do que fomos, do que perdemos, do que ficou. Aproximei-me devagar. Ficou lindo. Sussurrei. Mais do que eu poderia ter feito sozinha. Você começou. Eu só dei fim. Ficamos lado a lado, olhando a tela como quem olha uma vida inteira resumida em tinta e silêncio. Carol respirou fundo. Eu precisava te ver de novo. Não para recomeçar, para agradecer. Por quê? Porque o que tivemos me ensinou o que é amor, e o que perdi me ensinou o que é liberdade. As lágrimas vieram, mansas. Ela sorriu com doçura. Eu vi sua galeria numa reportagem. Reconheci suas cores. E pensei, finalmente ela se encontrou. Eu me encontrei, sim, mas você foi parte do caminho. Ela assentiu. Soube que você está com alguém. Sim, Ana. O nome saiu leve, cheio de paz. Fico feliz, disse Carol, e parecia sincera. Ela tem sorte. Nos olhamos outra vez, e não havia mais dor. Só memória. Só ternura. Sabe o que eu percebi, Lorena? Ela continuou. Que o amor não acaba quando a gente se separa. Ele muda de casa. E agora,
O meu vive em outro lugar. O meu também. Respondi. Mas ele ainda reconhece o teu rosto. Ela riu, e por um instante, éramos as mesmas meninas à beira-mar, molhadas de chuva e sonho. Mas agora, havia serenidade. Carol se despediu com um abraço. Não daqueles que prometem volta, mas dos que selam a paz. Ficamos assim, respirando juntas, com o mar lá fora cantando de novo. Cuida bem dela, disse, antes de sair. Cuida bem de você. E foi embora. À noite, Ana voltou e me encontrou sentada na varanda, olhando o mar. Ela se aproximou, em silêncio. Ela veio, né? Perguntou. Veio. E você tá bem? Olhei para ela, e o coração respondeu antes das palavras. Tô. Pela primeira vez, tô. Ana sorriu, encostou a cabeça no meu ombro. O céu estava cheio de estrelas, e o som das ondas parecia um coração batendo. Sabe, Ana, murmurei. Às vezes o mar devolve o que leva. Outras vezes, só devolve o que a gente precisa sentir de novo para poder seguir. E o que ele te devolveu hoje? Paz. Ela me abraçou mais forte. E eu entendi que o passado não tinha voltado para me prender, tinha voltado para me libertar. Dias depois, pendurei o quadro azul na parede principal da galeria. Coloquei uma pequena placa embaixo, com o nome que Carol me disse que daria. Liberdade. E, ao lado dele, um novo quadro que eu pintei, o mar ao amanhecer, com duas figuras pequenas caminhando juntas na areia. O nome dele era simples. Presente. O verão chegou cedo naquele ano. O calor trouxe um tipo de vida nova à cidade, turistas, risos, música distante e o cheiro doce de maresia invadindo cada rua. Mas dentro da Galeria Maré, o tempo corria em outra velocidade, mais lenta, mais profunda. Eu e Ana estávamos prestes a inaugurar nossa primeira exposição juntas. Ela com as fotografias, eu com as telas. O nome veio numa madrugada de inspiração e silêncio compartilhado. As Mulheres do Mar. Era mais do que uma mostra. Era um tributo. A todas as mulheres que amaram, esperaram, partiram, ficaram. Mulheres que, como eu, entenderam que o mar leva, mas também devolve, às vezes em forma de arte, às vezes em forma de amor. As paredes estavam cobertas por tons de azul, cinza e dourado. Cada quadro tinha uma história. Alguns nasceram das cartas antigas que eu escrevi para Carol, e nunca enviei. Outros, das manhãs que vivia ao lado de Ana, quando o sol nascia tímido e o mundo parecia se reescrever. No centro da sala principal, o quadro Liberdade pendia ao lado de uma fotografia de Ana, uma mulher de costas, com o vestido balançando ao vento, diante do oceano. Entre eles, uma placa com uma frase simples. Nem toda mulher que espera está presa. Algumas apenas escutam o som do próprio coração até que ele encontre o ritmo do mar. Quando li em voz alta, Ana me olhou e sorriu. Essa frase é você. Disse ela. Não. Respondi. Essa frase somos nós. Na noite da inauguração, a galeria se encheu de gente. Rostos desconhecidos, sorrisos curiosos, olhares emocionados. O barulho de passos, o som do vinho sendo servido, o murmúrio das conversas misturava-se à brisa que vinha do mar pela porta entreaberta. Eu observava tudo de longe, tentando processar. Era estranho ver tanta vida onde antes existia apenas silêncio. Mas era bonito também, como ver flores nascendo de uma pedra. Ana veio até mim, segurando 2 taças de vinho. Acredita que tudo isso nasceu das tuas cartas? Perguntou, com aquele sorriso de canto. Às vezes, o que a gente escreve para alguém acaba servindo para curar o mundo inteiro. Ela encostou a taça na minha. As mulheres do mar. E as que aprenderam a nadar sozinhas. Brindamos. No meio da multidão, um rosto familiar apareceu. Era Marina, filha de Carol. Ela tinha crescido, os mesmos olhos, o mesmo jeito sereno. Quando me viu, sorriu tímida e se aproximou. Você é a Lorena, né? Sou. E você é? Marina. Completou. Minha mãe falou muito de você. Disse que um dia eu devia conhecer o mar que te inspirou. Meu coração apertou, não de dor, mas de ternura. Ela está bem? Perguntei. Está. Vive tranquila, pinta de vez em quando. Disse que o mar ainda fala com ela, mas agora de um jeito mais leve. Eu sorri, e uma lágrima me escapou. Que bom. Marina olhou ao redor, encantada. Parou diante do quadro presente, aquele das 2 figuras caminhando na areia. Esse é o meu preferido. É o meu também. Respondi. Fala sobre o amor que fica. Ela assentiu, e por um instante, o passado, o presente e o futuro pareciam se abraçar. Quando todos se foram,
A galeria ficou em silêncio outra vez. As luzes baixas refletiam nas telas, e o som do mar voltava a preencher o espaço. Ana se aproximou por trás, me envolvendo num abraço calmo. Foi lindo, Lorena. Sussurrou. Você transformou dor em beleza. Nós transformamos. Ficamos ali, em silêncio, ouvindo o mar. Do lado de fora, o vento soprava, trazendo o cheiro da noite e algo que parecia promessa. Sabe o que eu mais amo em ti? Perguntou ela. O quê? Que você nunca tenta aprender o que ama. Você deixa ir. Sorri. Aprendi com o mar. Ela me virou devagar e me beijou. Um beijo doce, firme, cheio de presença. Não havia urgência. Apenas o conforto de saber que o amor pode ser casa e não tempestade. Mais tarde, quando tudo se acalmou, sentei na varanda e escrevi mais uma carta, não para Carol, nem para Ana, mas para mim mesma. Querida Lorena, o mar te fez forte e o amor te fez inteira. Que nunca te falte coragem para continuar indo, mesmo quando o vento muda. Com amor, a mulher que você se tornou. Dobrei a carta e a coloquei dentro da velha caixa, agora cheia de flores secas, fotos e lembranças boas. O mar rugia ao longe, e eu senti, lá no fundo, que ele sorria comigo. A estrada se abriu diante de nós como uma linha de vento e sal. O mar seguia à esquerda, infinito, e as falésias pareciam tocar o céu. Ana dirigia, cantarolando baixo, e o sol desenhava reflexos dourados no vidro do carro. A exposição às mulheres do mar havia sido um sucesso. Agora, o Museu Litorâneo no Norte nos convidará para apresentar a mostra lá também. Era estranho pensar que minha dor antiga, as cartas guardadas, os dias de chuva e solidão haviam se transformado em algo que atravessava cidades. Mas talvez fosse assim mesmo que o amor curava, espalhando beleza onde antes só havia silêncio. Chegamos à nova cidade no fim da tarde. O mar ali tinha outro som, mais forte, mais profundo. A pousada era pequena, com varandas de madeira e cheiro de jasmim. De lá, dava para ver as ondas batendo nas pedras como um coração impaciente. Naquela primeira noite, Ana ficou em silêncio por muito tempo. Eu percebi. Os olhos dela estavam marejados, mas não de tristeza. Era algo interno, denso, como se estivesse lutando contra si mesma. O que foi? Perguntei. Ela demorou a responder. É que, às vezes eu sinto medo de ser apenas um capítulo bonito na tua história. Me aproximei devagar. Ana, você não é um capítulo. Você é o livro novo. Ela sorriu, com os olhos brilhando. Então promete que vai continuar escrevendo comigo? Prometo, mesmo quando a maré mudar. E ela me beijou, aquele beijo que vem depois de todas as tempestades, quando o amor enfim se torna casa. Os dias seguintes foram de preparo para a exposição. Enquanto ela organizava as fotos, eu pintava uma nova tela. Chamava-se Depois das Ondas. Nela, duas mulheres caminhavam na areia, e atrás delas o mar deixava rastros de espuma, marcas que logo sumiriam, mas existiriam o tempo suficiente para provar que estiveram ali. Certa manhã, Ana me chamou até a varanda. Olha isso. No horizonte, um grupo de mulheres caminhava juntas, segurando redes e baldes. São pescadoras, ela explicou. Quero fotografá-las. Elas têm o mesmo olhar das minhas telas. E você, o mesmo olhar de quem ainda se espanta com o mundo. Rimos. E passamos o dia entre cores e cliques, sol e vento, mar e vida. Na noite da abertura da mostra, a cidade inteira parecia vibrar. Havia música, luzes e aquele murmúrio gostoso de gente emocionada. Eu me perdi entre abraços e elogios, até que encontrei Ana parada diante do meu novo quadro. Ela chorava baixinho. Por que chora? Perguntei. Porque é a primeira vez que me vejo dentro de algo que não quero sair. Eu a abracei, e naquele instante percebi. Nada no mundo era maior que aquele amor simples, livre e inteiro. No último dia da viagem, fomos à praia antes do amanhecer. O vento estava frio, o céu ainda escuro, e o mar, calmo como nunca. Ana caminhava à frente, os pés descalços tocando a água gelada. De repente, ela se virou e estendeu a mão para mim. Lorena, se o mar tivesse voz, o que você acha que ele diria agora? Olhei o horizonte. Acho que ele diria obrigada. Por quê? Por eu finalmente ter aprendido a deixá-lo ir sem medo de perder. Ela sorriu. O sol começou a nascer, derramando luz dourada sobre o mar. E eu entendi, aquele era o fim de todas as tempestades. De volta à casa, pendurei o quadro Depois das Ondas ao lado dos outros. E pela primeira vez, olhei a galeria vazia e senti plenitude. Carol, Ana, o mar, as cartas, a solidão, tudo fazia sentido agora.
Tudo me trouxe até aqui. Peguei meu caderno e escrevi a última página. Há amores que vêm para mudar o rumo. Outros para ensinar a nadar. Mas o mais bonito é aquele que fica. Mesmo quando o mar silencia. Porque o amor, quando é verdadeiro, não se vai, apenas muda de maré. Fechei o caderno, sorri e deixei o som das ondas preencher o silêncio. O vento trouxe o cheiro de jasmim. E o mar, lá fora, parecia rir, como se dissesse que, enfim, eu era dele e dele eu podia ser livre.